Oi, gente, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Lina e no vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês as minhas bases da Avon. E eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Antes de eu começar a compartilhar com vocês, gente, as minhas bases da Avon, vou pedir para vocês se inscreverem no canal aí embaixo. Se por acaso você ainda não é inscrito, o que você está fazendo? Se você ainda não se inscreveu nesse canal, se inscreva aí embaixo e vem fazer parte dessa família que está crescendo cada vez mais. E deixe seu gostei para mim também aí abaixo. E comenta também quais são as bases da Avon que vocês têm. Se vocês têm alguma base da Avon, qual a favorita de vocês? Nesse vídeo eu vou compartilhar as minhas bases da Avon e vou falar qual é a minha favorita delas. Então vamos lá conferir o vídeo. Então, gente, eu tenho três bases da Avon, né? Três bases que eu fui comprando. Na verdade, eu tenho quatro bases, só que uma é aquela base mousse, base compacta, sabe? Então, eu não vou contar como se fosse uma base mesmo, uma base líquida. Então, eu vou mostrar para vocês as minhas bases líquidas da Avon. Tem resenha de todas essas bases aqui no canal, aqui abaixo, só você conferir. Eu vou deixar nos cards também. Tá bom? Só pra você conferir todas as resenhas dessa base. Aqui é só pra mostrar mesmo quais são as minhas bases da Avon e qual é a minha favorita. E qual é que vale a pena dessas todas comprar, na minha opinião. Eu vou começar da mais cara até a mais barata, tá? Uma das bases da Avon que eu tenho, essa aqui é a base da Avon Renew. É aquela base que é base de tratamento, que é base transformadora, que é uma base que é boa para quem tem pele madura, pele mais de 30 anos, eu aconselho essa base, e que tem pele seca, tá? Ela se comporta legal também na pele oleosa, minha pele é super oleosa. Tem resenha dessa base mais detalhada falando dela, tá? Então essa é uma das bases da Avon que eu tenho. Eu paguei nessa base R$ 60 na época, foi numa promoção. R$ 60. A segunda base que eu vou compartilhar com vocês da Avon é essa aqui, a Avon Ultra Matte, que é essa pretinha aqui. Eu não sei se tem, acho que tem dessa base ainda no, na Avon. Ela é muito boa essa base, eu amo essa base, muito legal. Pena que o meu tom que eu comprei aqui foi bege claro, na resenha eu mostro pra vocês. Então, pra poder usar essa base, eu tenho que fazer misturinhas, eu não consigo usar só ela, porque ela não é o tom exato da minha pele. Porque eu peguei bege claro, era pra ter pegado bege médio. Mas vale super a pena essa base. Que é aquela base Avon Tree Flawless. Eu paguei nessa base R$ 30, gente. R$ 29, R$ 25. Ela tava na promoção. Todas essas bases aqui eu comprei na promoção. E ela, essa aqui, acho que foi em média R$ 30. E a base mais recente que eu tenho da Avon é essa aqui da Matte Real, que é da Color Trend, da linha Color Trend. Que é uma linha da Avon mais barata, sabe? Uma das linhas da Avon mais baratinhas. Então, eu tenho essa base aqui e ela custou R$ 18. Tem resenha dessa base, é uma resenha recente de bases que tem aqui no canal. Então, essa é a minha terceira base da Avon. Vocês viram que essas três bases, né? Essa aqui faz parte da linha Renew, que é uma linha mais cara, assim, uma linha mais premium, digamos assim, da Avon. Essa daqui, a Avon True, é aquela linha mais intermediária. Que é uma xodozinha essa base. É aquela linha mais intermediária da Avon. E essa daqui é a linha mais baratinha, mais acessível, mas também que não deixa de ser boa, muito boa também. E dessas três, gente, qual que eu escolheria assim para comprar de novo, se fosse comprar de novo ou tivesse que indicar, seria essa daqui, que é a intermediária, né, que é a Ultra Matte, que é a base matte, deixa a pele super bonita e ela dá uma cobertura bem legal e a pele fica muito bonita com essa base. Na resenha de. Assistam um vídeo da resenha que eu fiz dessa base que vocês vão ver. Então, essa é a base aqui que sai ganhando. Não que essas duas não sejam boas. Aqui seria, em segundo lugar, seria essa daqui, a Color Trend. Pelo custo-benefício dela, ela só custou R$ 18 e ela tem uma qualidade legal. E em terceiro lugar, essa aqui da Renew, que eu achei ela muito cara. E ela não, assim, é legal, mas acho que poderia passar batida essa base aqui. Pode ficar sem ela tranquila, que você não, que você vai conseguir fazer sua maquiagem tranquila sem gastar tanto dinheiro numa base. Então é isso, gente. Quis compartilhar aqui com vocês esse vídeo. Comenta aqui abaixo qual foi das bases, dessas três bases que vocês já conhecem, que vocês gostam. Comenta aqui abaixo qual foi a opinião de vocês com esse vídeo, que eu vou amar saber. Eu vou amar saber a opinião de vocês. Eu leio tudo e respondo tudo também, tá bom? Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Um beijo, tchau, tchau.